Fala galerinha do meu canal Lucas Oliveira, Acessibilidade Brasil. Tudo bem com todos? Espero que sim. Hoje eu vim fazer uma reportagem sobre o leitor de telas de Chu e é de como tirar isso aqui, ó. Essa voz chinesa. Como se libertar dessa voz que tem acabado dando problemas para quem detesta chinês, que é no meu caso, e nem entendo, caso queiram saber. Beleza? Você quer se livrar dessa voz chinesa? Você não sabe? Não? Então, aprenda comigo agora. Acabou seus problemas. Então, vamos lá, meu amigo. Solta a vinheta aí, meu parceiro. Agora vamos lá, gente, para o vídeo. Para começar, eu vou fazer o menu de contexto global, que é um gesto. Arrastar o dedo para baixo e para a direita. Varre para a direita. Deixa eu... É esta opção que você vai. Configuração de sintetizador. Dois toques. Configurações de FIES aqui. Configurações do sintetizador. Vai pra direita. Configurações do sintetizador. Sintetizador principal. Sintetizador secundário. Mecanismo usado para ler notificações ou informações. Selecionando o mesmo que o principal. Resultará no uso de seu sintetizador. Sintetizador secundário. Dois toques. Sintetizador secundário. Using TTS marcado. Aí o padrão vem. Using TTS. Mecanismo texto para falar de Samsung com Samsung. Mecanismo. Using sintetizador do sistema marcado. Ó, é esta opção que você marca. Sintetizador do sistema. Dois toques. Configurações do sintetizador. E pronto. Leitor de tela gesso. Tela inicial. Diga volume 90. Ó, tá vendo? Como vocês podem notar. Então é isso. Espero que compreenderam. E até o próximo vídeo. Tchau! Se inscrevam no canal. Deixe teu like. Compartilhe os vídeos com os amigos. E ative as notificações. Beleza? Fui!